A Anatel divulgou dicas de segurança para a prevenção contra fraudes na internet. A iniciativa faz parte da campanha Outubro Cyberseguro. Atualmente, para tornar o nosso dia a dia mais prático, cada vez mais estamos usando as redes sociais e aplicativos de banco, de transporte, de entrega, por exemplo. Porém, existem golpistas cada vez mais especializados nesse ambiente, que causam diversos prejuízos aos consumidores. E muitas vezes, os idosos acabam sendo o público mais vulnerável. Setores públicos e privados têm se mobilizado para enfrentar o problema. Na Agência Nacional de Telecomunicações, Anatel, existe um grupo técnico que trabalha na prevenção e no combate às fraudes nos serviços de telecomunicações. Em caso de cair em um golpe na internet, o cidadão, segundo a Anatel, deve procurar a empresa ou órgão público que foi utilizado pelo golpista para alertar do que tem acontecido. Também é importante comunicar à Polícia Civil do Estado para que seja aberto um boletim de ocorrência e realizada investigações sobre o crime. Outra recomendação é informar o órgão regulador que o golpe envolveu, no caso das operadoras de telecomunicação, a Anatel. Se envolver alguma instituição financeira, comunicar ao Banco Central. No caso da Anatel, o melhor canal de atendimento é o aplicativo Anatel Consumidor. Outra dica, o usuário do ambiente digital deve estar sempre atento e evitar clicar em links de pessoas desconhecidas e nunca passar informações pessoais e senhas. Há muitos golpes, por exemplo, que envolvem programas para aposentados e endividados, criando conversas em que pedem ao cidadão o número da conta bancária, do cartão de crédito ou até mesmo para fazer um depósito. Para mais informações sobre fraudes digitais, acesse o site da Agência Nacional de Telecomunicações. A Anatel soltou agora um portal, é um portal que você acha na internet procurando por Anatel fraudes, vai chegar nesse portal que é alerta sobre as principais fraudes. O que está sendo feito pelos órgãos públicos e privados para não permitir que essas fraudes continuem, né? E dicas de segurança para o cidadão, o que ele pode fazer para evitar cair nessas fraudes e cair em outras, né? O que acontece é que as fraudes mudam a cada semana. Então, é importante que o consumidor tenha uma postura ativa, desconfiada também de situações desse ambiente digital. É verdade, o consumidor tem que ficar bem atento.